bien por el doctor. Sí, la boca, Buenas noches, amigos. Estamos a poucos minutos de iniciar nossa mega capacitação, nosso evento com o top 1 de vendas de Brasil. Aproveite este momento para terminar de chamar sua gente que já está ativa em este mês, para que se conectem na capacitação de Omiro, que aún há muita gente que se falta conectar, para pensarmos, ok? Então, aproveite esses momentos, marque na gente que está ativa, que aún não está conectada, para que se conecte. Cuento com o apoio de todos vocês, meu líder. Enquanto isso, eu vou mirar aqui o que passa com o nosso áudio, para meter um vídeo.
Nada é tão bom que não possa ser melhorado. Eu sempre sonhei com uma rinodeia gigante. Senhor Francisco e Dona Adelaide Rodrigues, um casal que sonhava em mudar a vida das pessoas. Pois bem, eles sonharam e realizaram. Se dedicaram incansavelmente para transformar suas vidas e a de seus quatro filhos. E hoje, são gratos por terem alcançado esse objetivo. Já pensou como seria incrível se você fosse uma pessoa muito mais realizada e bem-sucedida? Podemos provar que esta pessoa de enorme sucesso... Nada é tão bom que não possa ser melhorado. Eu sempre sonhei com uma rinodeia gigante. Senhor Francisco e Dona Adelaide Rodrigues, um casal que sonhava em mudar a vida das pessoas. Pois bem, eles sonharam e realizaram. Se dedicaram incansavelmente para transformar suas vidas e a de seus quatro filhos. E hoje, são gratos por terem alcançado este objetivo. Já pensou como seria incrível se você fosse uma pessoa muito mais realizada e bem-sucedida? Podemos provar que esta pessoa de enorme sucesso está exatamente aí, dentro de você. O que você precisa para fazer esta grande mudança? Junte-se a um grupo forte, reunindo pessoas que batalham e sonham como você, mas que juntas transformam sonhos em conquistas. Mais do que simples palavras, a nossa trajetória é a prova que qualquer pessoa que tem atitude empreendedora, ela pode, ela consegue e, principalmente, ela merece alcançar o sucesso. Fundado em 1988, o Grupo Rinode é uma empresa brasileira que nasceu do sonho do ex-torneiro mecânico Francisco Rodrigues e da ex-costureira Adelaide Garcia Rodrigues. Por maior que fossem os nossos sonhos, quando nós criamos a Rinode, não imaginávamos que ia ser tão grande como ela está sendo hoje, graças a Deus. Mas, para nós, tudo começou a fazer mais sentido quando resolvemos compartilhar o nosso sucesso com milhares de pessoas. O Grupo Rinode está entre as três maiores empresas de vendas diretas do Brasil e conta com uma linha de mais de 600 produtos, incluindo cosméticos, perfumaria, maquiagem, higiene pessoal e bem-estar, além da mais recente linha de alta performance HND. Todos com altíssima qualidade e com o que há de melhor no mercado mundial. Em constante inovação, o Grupo Rinode está sempre atento às novas tendências e conta hoje com mais de 500 franquias espalhadas pelo Brasil.
Nossa fábrica está instalada em uma área de 12 mil metros quadrados, com uma logística que movimenta mais de 3.600 caixas por hora. Tudo isso para atender nossos milhões de consumidores com rapidez, segurança e a qualidade que merecem. Então, exatamente em cima da nossa automação, dá muita velocidade na separação e muita assertividade, porque a conferência da separação dos pedidos para os nossos franqueados, quem faz é esse sistema. Com isso, nos garante que o produto chegue muito mais rápido na mão do nosso franqueado, para que ele possa atender nossa rede de consultor. E o mais importante, muito maior assertividade naquilo que nós estamos. Uma estrutura dessa magnitude nada adiantaria se não fosse pelos mais de 750 mil consultores que, unidos, disseminam oportunidades e mudam a vida de ainda mais brasileiros. E o que dizer das nossas pérolas? O programa Pérolas foi criado para desenvolver e capacitar a liderança feminina dentro do negócio Rinodê e na liderança de marketing de rede. Ou seja, é um programa de empoderamento feminino, onde nós ensinamos, capacitamos todas as mulheres que querem não só ter a venda direta, mas também liderar pessoas. Em setembro de 2017, o grupo Rinodê expandiu suas fronteiras. Esse profundo respeito, compromisso e comprometimento que temos com a missão da Rinodê, com nossos consultores e consumidores, fez com que a Rinodê se tornasse uma empresa internacional. Começamos a nossa expansão pela América Latina e daqui muito em breve estaremos indo para outros países. Os consumidores e as premiações comprovam a qualidade dos produtos. Todos os produtos da marca Rinodê vendem muito bem, mas o Empire é um sucesso absoluto. Nosso campeão também é um campeão nas vendas. Os produtos contam com a mais alta tecnologia e qualidade, justamente para proporcionar aos consumidores a satisfação garantida. A escolha de cada produto é minuciosamente pensada para atender a necessidade básica de nossos clientes. Exatamente por tudo isso que nós afirmamos em nossos valores. Mais que um time, somos uma família. Quanto mais gente, mais vencedores. E eu acredito, sucesso é uma questão de decisão. Grupo Rinodê, chegou a hora de acelerar.
chegou a ser para a nota 10. Hoje chegou o dia. Tuviste tiempo de preparar al país y evitar la crisis, pero para ti, la crisis se cayó como un nivel de... Por el coronavirus, las personas se enferman, mueren. Y tú, sigues diciendo que... Gracias al pueblo, porque haremos lo que nos toca. México no se rinde, México resiste. Boa noite, buenas noches, good night a todos meus amigos, a todos meus amigos aqui conectados. É um gusto estar aqui com vocês esta noite. E, bueno, meus amigos de México que estão aqui conectados, eu vou pedir que vocês me permitam 30 segundos de puro português para dar um recado, uma mensagem a alguns brasileiros de nossa equipe que estão aqui conectados também, para que sepam que um pouco sobre o que vai se passar aqui também. Todos vocês já sabem, mas eles, ou não, que hoje vamos ter esta mega capacitação com este tico que vocês já sabem quem é, mas eles, ou não. Então, vocês me permitam 30 segundos rápido. Fala, galera! Pessoal, meus amigos, meus consultores top das galáxias, estamos aqui hoje, já vamos começar o nosso treinamento com top 1 de vendas do Brasil. E esse treinamento vai ser traduzido simultaneamente pela nossa querida diamante Carolina Marques. Gente, então esse treinamento aqui hoje vai ser falado em português pelo Elton, traduzido em espanhol pela Carol. Pega sua caneta, pedaço de papel e anota tudo. E vamos fazer esse mês um agosto top, beleza? Então, a partir de agora, somente espanhol.
da minha parte, português da parte do Wellington e traduzido pela nossa querida Diamante Carol, ok? Bueno, amigos, já passei a mensagem para os brasileiros que aqui estão. Vocês agora vão me direcionar somente a vocês antes de chamar nosso querido conferencista em esta noite. Amigos, um conselho para todos vocês que estão aqui agora. Apuntem, gravem, hagam o que seja, pero memorizem, aprendam, absorvam o conhecimento deste chico, porque não é qualquer pessoa que faça um promédio de vendas de 200, 300 mil pesos mês. E ele está aqui hoje para te ensinar como fazer. Por quê? Porque hoje tu hiciste por merecer estar aqui nesta capacitação. Então, aproveite. Aproveite, porque há pessoas que não estão aqui que lhe gostariam de montão estar aqui nesta capacitação. E tu estás aqui porque hiciste por merecer. Então, valore o que tu estás fazendo por ti mesmo. E valore o que este increíble gigante tem a compartilhar com nós no dia de hoje. Já estou aqui listo para apontar tudo. Porque sempre que escuto este homem, aprendo algo novo. Então, amigos, sem mais demoras, já vamos começar nessa capacitação. Me ajude a receber com muito entusiasmo, com muita energia, este cara, este amigo que é uma pessoa incrível. Meu amigo, o top 1 de venda em Brasil, Diamante Atinide, muito pronto, Diamante Elite, que eu sei que vai sair este Diamante Elite muito pronto, nosso amigo Wellington Santos. Ótima noite, pessoas maravilhosas. Deixa-me mirar. Excelente noite, pessoas maravilhosas. Estou muito feliz por estar podendo estar com todos vocês aqui do Internacional. Estou muito contento por poder estar aqui com todos vocês do Internacional. E poder compartilhar toda a minha experiência de 5 anos e meio dentro do Grupo Rinode. E poder compartilhar toda a minha experiência de 5 anos e meio dentro do Grupo Atinide. Quero poder aqui dizer para todos que todas as minhas técnicas são simples e que qualquer pessoa consegue fazer o que eu faço. Quero poder dizer-te que todas as minhas técnicas são muito sencillas e qualquer pessoa pode fazer o que eu hago. E quero passar para você tudo aquilo nos mínimos detalhes para que você consiga vender R$1.000, R$2.000, R$3.000, R$5.000 com essa técnica que eu vou passar para você. Tenta falar umas frases menores, Wellington. Quero poder passar para vocês técnicas onde vocês vão poder vender 10 mil pesos, 15 mil, 20 mil, 50 mil pesos mensuais. E vou permitir, vou fazer com que todos vocês aprendam. E vou permitir fazer com que todos vocês aprendam. E consiga também duplicar para sua equipe. E também consiga duplicar para a tua equipe. Nossa responsabilidade aqui é que você mude completamente. Nossa responsabilidade aqui é que tu cambies completamente. E transforme a sua mentalidade empresarial. E transforme tu mentalidade empresarial. Então vamos lá. Vê só, o seguinte. Primeira coisa. Você precisa entender. Tu necessitas entender. Que você entrou no grupo Rinode. Que tu entraste no grupo Rinode. Para transformar a sua vida financeira e realizar seus sonhos. Para transformar tua vida financeira e realizar e cumprir teus sonhos. E independente do combo que você entrou. Independente do paquete que tu ingressaste. Você se tornou empresário dentro do Grupo Rinode.
Te convertiste em um empresário dentro do grupo HND. E a sua mentalidade, ela precisa estar totalmente voltada para o lado empresarial. E tua mentalidade deve estar totalmente volteada para o lado empresarial. Porque só assim você vai conseguir entender tudo que eu vou passar para você hoje. Porque apenas assim tu vas a conseguir, vas a lograr entender todo o que vou ensinar hoje. E se você entender? E se tu entenderes? Automaticamente você vai praticar de forma disciplinada. Automaticamente tu vas a praticar de maneira disciplinada. E conseguirás obter grandiosos resultados. E conseguirás obter grandiosos resultados. Que vai mudar completamente seus resultados financeiros. Que vão a cambiar completamente tus resultados financeiros. Agora a pergunta é, você está preparado? Agora a pergunta é, tu estás preparado? Você está preparada? Tu estás preparada? Porque o que eu vou fazer com você hoje vai transformar a sua vida por completo. Porque o que vou fazer hoje vai cambiar tua vida por completo. Entendo uma coisa, até a luz aqui está começando a querer apagar. Entendo uma coisa. É tudo na sua mentalidade. Entenda uma coisa, toda em tua mentalidade. O que te, tem coisas que te bloqueia e que tem coisas que te faz crescer. Há coisas que te bloqueiam e há coisas que te fazem crescer. Entenda. Nós precisamos. Nós necessitamos. Está extremamente voltado com a mentalidade. Estar completamente volteado com a mentalidade. É extremamente focada no propósito e no objetivo. Extremamente focada em el propósito e em el objetivo. Para que você consiga atingir uma meta. Para que tu consigas atingir uma meta. É extremamente importante você obter um foco maior. É extremamente importante que tu obtengas um enfoque mais grande. E deixar de lado qualquer ação negativa ou pensamento negativo. E deixa de lado qualquer ação negativa ou pensamento negativo. Porque os pensamentos negativos atrapalham você. Porque os pensamentos negativos te distraem. Eles travam você. Te travam. Faz com que você se bloqueie diante das ações. Faz com que tu te bloquees diante das ações. E diante dos pensamentos negativos, não tem como obter crescimento. E diante dos pensamentos negativos, não há como obter crescimento. Pelo fato de que você não consegue. Por el hecho de que tú no consigues ter resultados ou pensamento que ações provenientes dos pensamentos positivos. Tener resultados provenientes de acciones de pensamientos positivos. Entenda. Positivo atrae positivo. Entiendan, positivo atrae positivo. E negativo atrai negativo. E negativo atrai negativo. Não tem como querer crescer se você não dá espaço para as ações positivas. Não há como crescer se tu não dás espaço para as ações positivas. E para que você consiga vender muito. E para que tu consigas vender muito. É extremamente importante estar extremamente focado no positivo.
Es extremamente importante estar extremamente enfocado en el positivo. Entenda. É certo que existe coronavírus. Entenda, é certo que existe o coronavírus. Que infelizmente pessoas estão morrendo. Que infelizmente pessoas estão morrendo. E que famílias estão ficando desestruturadas. E que famílias estão quedando desestruturadas. Mas é o seguinte. Pero es el siguiente. Você precisa estar focado simplesmente no positivo. Tu necessitas estar enfocado principalmente em el positivo. Esquece todas as reportagens que só fala coisas negativas. Olvídate de todas as notícias que apenas habla coisas negativas. Pelo fato de que tudo você já sabe. Por el hecho que todo usted ya sabe. Agora a questão é, se você... Agora a questão é, se tu... Estiver focado naquilo que é o teu propósito... Estiver focado em aquilo que é o teu propósito... Você irá esquecer de todas as ações negativas que, infelizmente, essa pandemia trouxe para a humanidade. Tu irás olvidar todas as ações negativas que esta pandemia trajo para a humanidade. E estarás agindo da forma correta. E estarás acionando da maneira correta. Com um foco maior nas ações que gerarão renda para você. Com enfoque mais grande em las acciones que te generarán renta. Aonde milhares e milhares de pessoas já estão focando. Aonde milhares e milhares de pessoas já se estão enfocando. E conseguindo resultados excepcionais. E logrando resultados excepcionais. Então, para finalizar essa parte de mentalidade. Então, para finalizar esta parte de mentalidade. É extremamente importante que você entenda. Es extremadamente importante que tú entiendas que as tuas ações que tus acciones irão dar resultados irão dar resultados positivos positivos ou negativos o que basta é você estar extremamente focado no positivo. Lo que necesita es que estés totalmente enfocado en el positivo. En, no caso, agora, em relação a vendas. En este caso, ahora, en relación a ventas. Aonde muitas pessoas têm travas. Aonde muchísimas personas tienen travas. Vergonha. Vergüenza. De conversar com pessoas. De charlar con personas. E esquece que são empresárias. E olvidam que são empresárias. Então, é o seguinte. Concluindo essa parte de mentalidade. Então, concluindo esta parte de mentalidade. Se você acredita que pode. Se tu crees que puedes. Automaticamente a tua mente. Automaticamente a tua mente. Passará. Toda a ação positiva para o teu corpo passará toda a ação positiva para tu corpo e as tuas ações irão dar resultados financeiros e tuas ações darão resultados financeiros. Eu acredito que está todo mundo entendendo. É um pouco desafiante para mim, mas vamos lá. Então, veja só. Então, vocês mirem apenas. Diante da venda, todas as pessoas... Diante da venda, todas as pessoas... Que não têm habilidades de vender... Que não têm habilidade de vendas... Quando entram nesse negócio... Quando ingressam em este negócio... Vendem muitos produtos... Para a família... Para a família...
E amigos. E amigos. E depois fica sem saber para quem vender. E depois queda sem saber para quem vender. E diante disso... E diante disso... Fica sem entender o que fazer. Diante disso queda sem entender o que fazer. E se trava dentro do negócio. E se bloqueia dentro do negócio. E não faz ativação. E não faz mais suas ativações, suas recompras. Não consegue crescer em números. Não consegue crescer em números. E do lado financeiro também. E tampouco o lado financeiro. E o que é que eu vou passar para você? E que vou passar para ti? Simplesmente o caminho que vai proporcionar para você. Simplesmente aquele caminho que vai proporcionar para ti. Lucratividade de forma diária. Lucratividade de forma de maneira diária. Entenda. Não tem como você querer vender muito. Entenda, não há como tu querer vender muito. Se a sua mente te bloqueia e diz que você não pode. Se tua mente te bloqueia e diz que não puedes. Tudo, nós podemos tudo aquilo que nós quisermos. Todo, nós podemos todo aquilo que nós queremos. Qualquer coisa que o ser humano faz, você também consegue. Qualquer coisa que um ser humano haga, tu também consigues. Porque você tem dois braços. Porque tu tens dois braços, duas pernas. Dois olhos. Dos ojos. Você fala. Tu hablas. Então, você tem tudo. Então, se tu tens tudo. O que é necessário fazer? Simplesmente agir. O que é necessário fazer? Simplesmente acionar. Agir. Acionar. Botar para quebrar no campo de batalha. Ah, isso eu não sei traduzir. Poner acção em el campo de batalha. Pronto, isso aí, criatura. Então, eu vou passar uma técnica agora. Então, a melhor técnica... Então, vou passar uma técnica agora. A melhor técnica... Que eu ganho muita grana. Que eu ganho muito dinheiro. Muita grana. Muito dinheiro. Anotem tudo, criatura. Apuntem tudo, criaturas. Entenda. O que eu vou fazer com vocês agora... Entendam, o que vou fazer com vocês agora... Queria muito falar espanhol, criatura, mas como? Sou Jesus, só a graça. Queria muito falar espanhol, criatura, mas não há como aún. Mas vamos lá, eu vou conseguir. Entenda uma coisa. Eu, Joe, né? É Joe, né? Eu vou aprender, criatura. Fica. Eu, antes... só conseguia vender. Entenda uma coisa. Eu, antes, apenas conseguia vender... Linhas de produtos de tratamento. Linhas de produtos de tratamento. Porque eu acreditava... Porque eu creia... Que não os perfumes não fidelizavam. Que os perfumes não fidelizavam. Eu só conseguia vender antes. Eu apenas conseguia vender antes. Por mês. Por mês. Uma média de 15 a 18 mil. Uma média de 60 a 70 mil pesos. E não conseguia vender perfumes. Eu só consegui vender uma vez, colocando muito foco. Eu apenas logrei vender uma vez, imponendo muitíssimo enfoque. Apenas 56 perfumes no mês. Apenas 56 perfumes em um mês.
E para mim isso foi algo extraordinário. E para mim isso foi extraordinário. Porque eu não tinha habilidades. Porque eu não tinha habilidades. Eu dizia que tinha uma trava na minha mente. Eu dizia que tinha uma trava em minha mente. E que não conseguia de jeito nenhum vender mais. E que não conseguia de maneira nenhuma vender mais. Sendo que era a minha mente que me bloqueava. Sendo que era a minha mente que me bloqueava. Que me travava. Que me travava. E não me permitia. E não me permitia. Crescer no todo. Crescer de maneira integral em el todo. Pelo fato de que nós temos os melhores perfumes do mundo. Por el hecho de que nosotros tenemos los mejores perfumes del mundo. E que nos proporciona um grande resultado financeiro. E que nos proporciona um grande resultado financeiro. Quando, entenda uma coisa. Eita, Jesus, eu queria... Entenda uma coisa. Quando eu entendi. Quando eu entendi. Que os perfumes são a melhor ferramenta de se ganhar dinheiro. Que os perfumes são a melhor ferramenta de se ganhar dinheiro. Que a melhor ferramenta de pontuar. Que é a melhor ferramenta de fazer pontos em el negócio. E faturar muita grana. E faturar muito dinheiro. Eu treinei uma pessoa. Eu treinei uma pessoa. Que não sabia vender. Que não sabia vender. Não tinha habilidades. Não tinha habilidades. Tinha travas. Tinha travas. E ele teve uma campanha do Dia dos Pais do ano retrasado. E teve uma campanha do Dia dos Padres do ano retrasado. Da Rinode. De Atinide. Com a linha Empire. Com a linha Empire. O cara que eu treinei. El hombre que yo entrené. Ele quis entrar nessa campanha. Ele quis ingressar a esta campanha. E no mês de agosto, no mês de julho para agosto. E el mês de julho para agosto. Ele vendeu 243 perfumes Empire. Ele vendeu 243 perfumes Empire. Uau! E o que acontece? E que passa? Quando eu vi aquela cena. Quando eu vi esta em cena. Eu fiquei muito puto, criatura. Eu me enojei muito, criatura. Eu digo, não. Será que o Wellington não consegue? Eu disse, não. Será que o Wellington, eu não consigo? E no mesmo mês. E no mesmo mês. Eu coloquei uma meta. Eu me puse uma meta. De vender 200 perfumes em 15 dias. De vender 200 perfumes em 15 dias. Detalhe. Detalhe. Eu tinha uma trava dos infernos que não me permitia vender mais do que 56 perfumes. Eu tinha uma trava dos infernos que não me permitia vender mais que 56 perfumes. Sendo que, uma coisa que eu lhe digo. Sendo que uma coisa que digo a vocês. Quando você se determina. Quando tu te determinas. Quando você está. Quando você está totalmente focado no propósito. Quando tu estás totalmente enfocado em ele propósito. Não tem trava dos infernos que pare você. Não há trava de los infiernos que trave você. Você corre atrás da sua meta, independente de você ter habilidade ou não. Tu corres detrás da tua meta, independente de ter habilidade ou não. Você vai buscar de qualquer jeito, mas você consegue atingir. Tu vas a buscar de qualquer maneira, pero tu logras chegar a esta meta. E em 12 dias. Em 12 dias.
já tinha batido a minha meta de 200 perfumes. Eu já havia chegado a minha meta de 200 perfumes. E naquele mês... Em aquele mês... Foi a primeira vez... Foi a primeira vez... Que eu vendi apenas 48 mil reais. Que eu vendi apenas... Deixa-me fazer o cálculo. 232 mil e 800 pesos. Em um mês. E eu digo para você... E eu te digo... Se você acredita também que tem capacidade... Se tu crees que também tens capacidade... Anota aí que eu vou passar a forma excepcional para que você consiga. Apuntas aí que vou passar a forma excepcional para que tu consigas. Mudar totalmente o percurso da tua vida esse mês. Cambiar totalmente o percurso de tua vida este mês. Antes de você sair vendendo adoidado. Antes de sair vendendo como louco. Você precisa de direção. Tu necessitas de direção. Você precisa saber exatamente o que fazer lá fora. Tu necessitas saber exatamente o que fazer allá afuera. Antes de qualquer coisa, você precisa saber, conhecer o mapa da sua cidade. Nós estamos com quantos países aqui, criatura? Antes de tudo, necessitas saber exatamente o mapa de tua cidade. Estamos, creio que, com 2, 3. Peru, México e Brasil. Beleza. Então, vê só. Você tem que mapear. E o que seria mapear? Deixa eu entender aqui como é que eu vou falar. Você precisa conhecer a geografia da tua cidade. Necessitas conhecer a geografia de tua cidade? O mapa? Como o comércio da tua cidade gera? Como o comércio de tua cidade genera? Você vai passar a fazer abordagens aonde o dinheiro está circulando. Vas a passar a hacer abordajes, vas a abordar a la gente a donde el dinero está circulando. Porque se torna muito mais simples e mais fácil. Porque se converte muchísimo más sencillo y más fácil. Você ir até o seu cliente. Tu ir hasta tu cliente. Se tornar literalmente um empresário de luxo. Se converter realmente é um empresário de luxo, literalmente. Que irá levar benefícios para os seus clientes. Que irá levar benefícios para os clientes. E a melhor maneira de abordar esses clientes. E a melhor maneira de abordar estes clientes. É através dos perfumes. É através dos perfumes. Porque os perfumes são incríveis. Porque os perfumes são incríveis. Nós da América Latina usamos demais perfumes. Nós da América Latina utilizamos demasiado os perfumes. Muitos clientes meus usam um perfume por mês. Muitos clientes meus utilizam um perfume ao mês. E se torna muito lucrativo vender perfumes. E se converte muitíssimo lucrativo vender perfumes. O mês passado eu vendi 40 mil. El último mês eu vendi quase 200 mil pesos al mês. Em plena pandemia. 20 mil foi somente de perfumes. A ver. 100 mil foi apenas de perfumes. Porque estou fazendo a conversão acá. E o que que acontece? É que quando você vai abordar... O que passa é que quando tu vas abordar as pessoas... Você vai utilizar dois perfumes. Tu vas utilizar dois perfumes. Um amadeirado. Uno con olor madera, amadeirado.
e o outro é com um cheiro mais frutal ou é, mais, vamos dizer, mais doce. Cítrico. E outro com um aroma mais frutal, cítrico, mais dulce. Para que o teu cliente ele consiga distinguir qual o melhor perfume que ele quer. Para que tu cliente consiga distinguir o melhor perfume que ele quer. E você consiga obter um resultado bem maior através das abordagens. E tu consigas ter um resultado bem mais grande através das abordagens. Oh, me diz aí, por favor, quais são os perfumes que nós já temos aí no México, no Peru, na Colômbia? Linha Empire, Feeling Sexy, Feeling Normal, Inebriante. Ótimo, perfeito. Então, bora lá. São esses. Vocês vão comprar... Vocês vão comprar... Nas franquias... Em suas tendas... O Empire... Um Empire. E o Feeling Sexy. E o Feeling Sexy. Esses dois perfumes. Estos dois perfumes. São duas fragrâncias totalmente diferentes. São duas fragrâncias totalmente diferentes. E de grande impacto. E de grande impacto. E a forma que você vai abordar, depois que você mapear. E a maneira com a qual vas abordar depois que hagas o mapa de tu região? Entenda, o mapear é extremamente importante para que depois se comece a fazer a abordagem. E entendas que mapear é extremamente importante para que depois puedas fazer a abordagem. Para você não perder tempo. Para que não percas tempo. Tempo significa dinheiro. Tempo significa dinheiro. Muito dinheiro. Muito dinheiro. E nós precisamos economizar o nosso tempo. E nós necessitamos ahorrar nosso tempo. E então, depois que você vai identificar os locais que você vai abordar. Então, depois que identifique os locais, os sítios que vas a abordar. Você vai passar a economizar o tempo e conseguir obter mais resultado. Vas a passar a ahorrar tempo e lograr mais resultados. Então vamos lá, eu queria que vocês citassem quais são os locais de comércio que estão abertos aí. Então vamos allá, quero que vocês empecem a citar os lugares de comércio que estão abertos em tua cidade. Vamos lá. Aí tem... É porque eu não conheço o comércio... Eles podem escrever aqui em el chat que eu leio para o Wellington, amigos. Como... Citem aí. Tem posto de gasolina? Me digam. Tem posto de combustível? E tem fretistas aí? Aí tem fretistas? Sim. Pronto. Não sei como chama, a pessoa que põe a gasolina, o combustível. Pronto. Postos de gasolina, farmácias, tem feiras aí? Sim. Sim. Feiras de artesanato. Uhum, muitíssimo. Ó, postos de gasolina, farmácias, pequenos mercadinhos. Pequenos mercados, supermercados. Isso. Feiras, vocês vão abordar os donos dos bancos da feira. Vocês vão falar com os dueños de los puestos de las ferias. Vocês vão também macenarias. Eu não sei se tem aí macenaria. Vão também em las personas que arreglam madeira. Oficinas de moto, de carro, de caminhão. Oficinas de motocicleta, de carro, de caminhão, de mecânicos. Lava moto, lava carro. Lavados, estos puestos que limpian carros, que limpian los automóviles. Enfim, aonde o dinheiro está circulando, criatura? Enfim, aonde o dinheiro está circulando, criatura?
para que entenda, essas pessoas, ó, tá falando em espanhol, tá doido. Essas pessoas Continua. Eles não conseguem ir até os locais para comprar perfumes. Estas pessoas não conseguem sair de seus lugares para ir a outro lado comprar perfumes. Porque não tem tempo. Porque não têm tempo. E vocês que estarão levando essa oportunidade para eles. E vocês que estarão levando esta oportunidade para eles. Aonde eles estarão ficando satisfeitos por vocês estarem indo até eles. Donde eles quedarão super satisfeitos porque vocês estarão indo até eles. E, consequentemente, as vendas serão feitas. E, consequentemente, as vendas serão feitas. Então, anota aí como é que você vai abordar. Então, aponta aí como vas a abordar. Primeira pergunta. Primeira pergunta. Eu posso deixar você mais cheiroso? Eu posso deixar-te mais, olhando mais rico? Essa é a primeira pergunta. Eu posso deixar você mais cheiroso? Essa é a primeira pergunta. Eu te posso deixar olhando mais rico, te deixar mais perfumado? Normalmente, aqui no Brasil. Normalmente, aqui em Brasil. Quando eu faço essa pergunta. Quando eu hago esta pergunta. As pessoas ficam sorrindo. As pessoas se quedam sorrindo. Se perguntando, e eu tô fedendo, é? Se perguntando, e eu não estou olhando, estou olhando feio? Sendo que você responde. Sendo que tu contestas. Eu vou deixar você mais cheiroso. Eu te vou deixar mais perfumado. Então você já está com os dois perfumes nas mãos. Então se tu já estás com os dois perfumes nas mãos. Você vai colocar um no pulso do lado direito. Vas a poner um no pulso do lado esquerdo. Vas a poner uno en tu muñeca del lado derecho y otro en la otra muñeca del lado izquierdo. Faz bem pouquinho tempo que eu escutei essa palavra muñeca, criatura. Vamos lá. E aí, a segunda pergunta é. Então, a segunda pergunta é. Qual dos dois perfumes você mais gostou? Qual de los dos perfumes tu mais gostaste? Mais te gostou? Automaticamente ele vai identificar o que ele mais gostou. Automaticamente ele vai identificar o que mais lhe gostou. E vai ficar cheirando um braço, cheirando o outro braço. E vai quedar olhando um braço e olhando o outro braço. E aí a terceira pergunta é. E a terceira pergunta é. Concorda comigo que você merece usar esse perfume? Está de acordo comigo que mereces utilizar este perfume? Claro que ele vai dizer que merece, criatura. Claro que ele vai dizer que mereces, criatura. Pelo fato de que nós temos um senso de merecimento próprio. Pero el hecho de que nosotros tenemos el senso de merecimiento propio. Se eu te perguntasse isso, o que você me diria? Se eu te perguntara isso, o que tu me dirias? Que não merecia? Que não mereceria? Respostas aí? Respostas aí? Você dizia que merecia ou que não merecia, criatura? Me contestem no chat, diria que merecia ou que não merecia, criatura? Então, é desse jeito que o negócio funciona. Então, é desta maneira que o negócio funciona. A quarta pergunta é, escreve aí. A quarta pergunta é, escreve aí, aponta aí. Concorda comigo que cabe no seu bolso? Está de acordo comigo que cabe em tu bolsinho? Essa pergunta faz com que você
Esta pergunta as com que tu? Não, tu não, ele. Foi triste, criatura. Mas a pessoa... Esta pergunta as com que la persona? Te pergunte qual é o valor do perfume. Te pergunta qual é o valor do perfume. E você vai responder. E tu vas a contestar. É apenas... Eu não sei qual o valor aí, criatura. Diz aí pela frente. É apenas 820 pesos. Somente. Você vai colocar a palavra apenas. Solamente. Apenas 820 pesos. Pesitos. Se alguém disser para você que está caro... Se alguém dizer-te que está caro, que é costoso... Caro é aquilo que você compra e não serve. Aí tu contestas que caro é aquilo que tu compra e não te serve. E você pode até também falar. E podes também até falar. Caro comparado a quê? Caro comparado a quê? O que foi, criatura? Tá rindo. Foi triste, criatura. Vamos lá. Deu para entender? Lograram entender? A técnica é simples. A técnica é sencilla. Muito simples. Muito sencilla. O que é se faz necessário? Que se hace necessário? É você agir. Es que tu acciones. E aí, a forma de pagamento... Então, a maneira de pagamento que a pessoa te vai pagar... Me responde aí. O pessoal usa muito cartão de crédito? Como é? Mais ou menos. Aqui, contestem, por favor, para nós. Se aqui a gente utiliza muito tarjeta de crédito, é mais efetivo. Ou à vista? Como é? Se tem cultura de dividir? Como é aí? Ambos. Questão de crédito, o que seria ambos? Los dos. Acá. Sim, há los dos. Há gente que maneja dinheiro e há gente que... Desculpa, tem gente que usa cartão e tem gente que usa dinheiro. Certo, mas também tem a famosa parcelinha, ou não? Sim, em quotas. Aqui eles chamam de quotas. Mensualidades. Meses. Mas não é pelos meses. É você... E aí, vê só, bora lá. Eu tenho que entender aqui essa... Vê só. Vocês... Bora lá. Pronto, aí lascou. Vocês vão precisar entender se o cliente tem... Vá. Ok, vocês vão necessitar entender se o cliente tem dinheiro. Tem dinheiro ou cartão de crédito? Ou tarjeta de crédito. Foi triste, Catarina. Eu não vou falar em espanhol, não, porque senão vai passar vergonha aqui no internacional. Bora lá. Ou então você recebe. A metade do valor do perfume. Ou então, se tu recebes da metade do valor do perfume. E se for o dono do negócio. E se a pessoa é o dueño do negócio. Você pode conversar com, acertar com teu cliente. Puedes platicar com tu cliente. Por semana. Que te pague por semana. Uma cota por semana. Uma parte do valor por semana. Que vai te proporcionar. Que te vai proporcionar. Revisitar o seu cliente toda semana. Revisitar tu cliente toda a semana. E automaticamente. E automaticamente. Você vai precisar obter muitos clientes ao mesmo tempo. Vas a necessitar obter muitíssimos clientes ao mesmo tempo. Recebendo uma cota por semana de cada um. Recebendo uma cota por semana de cada um. Que vai gerar um montante. Que vai gerar um montante. Muito dinheiro.
Muito dinheiro. De ontem para hoje. De ayer para hoy. O Julian perguntou quantas semanas. Aí vai de acordo com o valor do perfume. Você vai ter que... Vai, criatura, pode falar. Eu esqueci. De acordo com o valor do perfume, tens que ver. Eu diria, para começar, mínimo, Wellington, eu diria aqui no México, para que pelo menos pagassem a metade do valor e o resto parcelassem mais. Sim, sim. Melhor. Entregar o produto depois. Ele pode pegar metade do valor e dividir em 3 semanas o resto. Uhum. Puedes agarrar la mitad del valor y compartir en 3 semanas lo demás. Que fica, fica barato para ir? Fica um valor interno? Fica melhor. Uhum. Porque daí recupera a inversão. Pronto, ótimo. Dessa forma... Desta maneira... Você vai conseguir... Tu vas lograr... Ampliar... A quantidade de clientes ativos. La cantidad de clientes activos. Que vão te pagar toda semana. Que te van a pagar toda la semana. E que vai gerar para você uma quantidade enorme de dinheiro. E que vai generar para ti uma quantidade enorme de dinheiro. De ontem para hoje, eu recebi uma média de praticamente 3 mil reais. De ayer para hoy, yo recibí un por medio de 15 mil pesos. De 100 clientes. De 100 clientes. Que me pagam toda semana. Que me pagam toda la semana. O mês passado. En el último mes. Eu consegui receber. Eu logrei receber de praticamente quase 700 clientes. De praticamente quase 700 clientes. E detalhe, eu não tinha habilidade de vendas. E detalhe, eu não tinha a habilidade de vendas. Mas eu aprendi a fazer volume. Pero yo aprendí a hacer volumen. E esse assunto já é outro assunto para outro treinamento. E este assunto já é outro assunto para outro treinamento. Para aquelas pessoas que estiverem realmente dispostas a querer ganhar muito dinheiro. Para aquelas pessoas que estejam realmente dispostas a ganhar muito dinheiro. Pelo fato de que tudo... Pero el hecho de que todo... vai de acordo com o seu propósito e as suas vontades. Vá de acordo com o teu propósito e com tuas ganas. Aprenda. Eu vou repetir de novo. Eu vou repetir de novo. Que um dos melhores eu hoje. Que um dos melhores eu de hoje. Eu utilizo a melhor ferramenta hoje que eu utilizo. La mejor herramienta que hoy utilizo son los perfumes. Son los perfumes. A veces por día, yo ya llegué a vender 62 no día. A veces yo ya llegué a vender 62 en el mismo día. Wow. Algo así, maravilloso. Algo así, maravilloso. Muy bom. Muchísimo bueno. Alguém aqui tem interesse de ampliar a sua capacidade de vender perfumes? Alguém aqui tem interesse em ampliar sua capacidade de vender perfumes? Comentem no chat. Julián perguntou, Wellington, como cobra a tantas pessoas? Sim, como eu... Vou, como eu revisito todos os clientes toda semana? Como eu reencontro todos os clientes toda a semana? Eu já deixo certo para conseguir, para poder receber deles naquele dia acertado.
Yo ya dejo cuadrado para recibir el dinero de ellos en este día que cuadremos. Al mismo tiempo que yo voy recibiendo. Al mismo tiempo que voy recibiendo. Yo voy mostrando otros productos. Voy enseñando otros productos. E isso eu vou alimentando as criaturas toda semana, toda semana, toda semana. E assim vou alimentando as criaturas toda a semana, toda a semana. E é igual aqui que assim, se a pessoa tem pago e ela fecha a rodada. É isso, criatura, eu não entendi. O que que tu faz quando tu vai chegar no lugar e a pessoa não tem o dinheiro que tinha combinado de te entregar naquele dia? De início, eu digo, tá certo, criatura, fica peixe. Pra semana você... quando é que você me dá? Deixa eu traduzir, porque eu não sou da tua região, Wellington. Yo le digo que está tudo bem, que se quede tranquila e que eu regresse la outra semana. Ou então, na mesma semana, pergunta qual o melhor dia que ele vai ter. Ou então, se na mesma semana perguntas qual o melhor dia que seria para ele. E deixa acertado que é extremamente importante que ele pague naquela semana. Ou naquele dia que foi acertado. E deixa quadrado que é extremamente importante que ele te pague neste dia que quadraram. Para que não atrapalhe as outras rotas dos para outros que, dias. Para que não desvie as outras rotas dos outros dias. E também esse é outro assunto para o próximo treinamento. E também este é outro assunto para o próximo treinamento acerca de rotas. Porque quando nós entendemos sobre rotas e roteiro e rotina, porque quando entendemos acerca de rutas, roteiros, rotinas, tudo vai convergir ao seu favor de uma forma alinhada. Tudo vai convergir a seu favor de maneira alinhada. Então, vamos estipular agora as metas? Então, agora vamos estipular as metas? Quem aqui gosta de trabalhar com metas? Quem aqui gosta de trabalhar com metas? Alguém gosta? Alguém le gusta? Comentem, chicos. Minha meta esse mês é vender 50 mil. Minha meta este mês é vender 250 mil. Então vamos lá, bora lá. Vocês acreditam que vocês conseguem colocar uma meta de vender apenas um perfume por dia? Vocês creem que vocês conseguem pôr uma meta de vender mínimo apenas um perfume ao dia? Quem aqui acha que acredita que tem capacidade? Quem aqui crê que tem esta capacidade? De conseguir vender apenas um perfume por dia. De lograr vender apenas um perfume ao dia. Tem certeza que você tem que ter essa capacidade ou você só está falando porque você quer ser o top de luxo aqui? Está seguro que tu tens esta capacidade ou estás falando por falar, para parecer? Porque eu sei que, independente do Brasil ser Brasil, Espanha, moleque dos cachorros... Eu sei que, independente de Brasil, de México, do país que seja... Eu entendo que nós podemos sim, que nós temos capacidade e que... Vai, criatura, consegue... Eu entendo que sim, que nós temos a capacidade, que podemos. Que somos melhor do que achamos que somos. Que somos melhores do que creemos que somos. Agora, é extremamente importante a ação. Agora é extremamente importante a ação. Botar para quebrar. Echar os quilos. Arregaçar, criatura. Arrebentar. Poner ganas. Echar os quilos.
poner e ir com todo. Ir para o campo de batalha com muito foco, com muita força de vontade. Ir para el campo de batalla con mucho enfoque, con mucha fuerza de voluntad. Claro que você vai levar não. Claro que vas a recibir nós. Muitos nãos. Muchísimos nãos. E quem quer saber, criatura, dos nãos? E quem quer saber, criatura, de los nós? Nós estamos em busca do sim, de prosperidade, de conseguir mais um cliente, mais um cliente, mais um cliente. Nosotros estamos buscando el sí, de lograr más, más prosperidad, de más clientes, más clientes. Eso, o no ya es cierto, ya es garantido. Esto, el no ya es cierto, ya es garantizado. Y no da para se esconder del no. Y no se puede esconderse del no. Tanto porque para que un día aconteça o sí, o no aparece. Hasta porque para un día lograr un sí, el no aparece. Y es normal. Y es normal. Ahora, si você se travar só por conta do não. Ahora, si te travas apenas por el no. Infelizmente, você nunca vai crescer nesse negócio. Infelizmente, nunca vas a crecer en este negocio. Aprenda a ressignificar as situações. Aprenda a ressignificar as situações. Você é melhor do que os nãos. Tu eres melhor que os nós. Então, é o seguinte. Nós vamos encerrar agora. Então, é o seguinte. Vamos encerrar já, agora. E nos grupos que você faz parte. E em los grupos que haces parte. Você vai colocar a sua meta de vender um perfume por dia. E vas a poner la meta de vender um perfume por dia. Se... peraí, parou. Se responsabilize. Responsabilize-se. E se comprometa diante de todos. E comprometa-se diante de todos. Porque eu só consegui vender os 200 perfumes. Porque yo apenas conseguí vender los 200 perfumes. Cuando me comprometí diante de todos. Cuando me comprometí diante de todos. Diante nas minhas redes sociais. Diante en mis redes sociales. Nos grupos de WhatsApp que eu fazia parte. En los grupos de WhatsApp que yo hacía parte. E desse jeito eu fui para cima. E de essa maneira eu fui para arriba, isso. E botei e fui para a luta mesmo. E fui para a luta mesmo. E consegui. E logrei. A pergunta é: você consegue também? A pergunta é: tu consigues também? E aí? Então. Quem consegue aí, coloca aí. Eu vou conseguir, vou arregaçar, vou botar para quebrar. Quem consiga, escreve no chat. Eu vou fazê-lo, vou fazer com que suceda. Mira que vender um perfume ao dia aqui em México são 12 mil pesos de pura ganância. Isso é top de luxo, criatura. Vai ser muito massa eu ver vocês aí crescendo. Isso é top de luxo, criatura. Vai ser muito, muito bueno, top. Demasiado de ver ustedes creciendo. Ganhando muito dinheiro. Ganhando muito dinheiro. E é isso aí. Eu acredito que já passei a técnica. É isso aí. Eu creio que já passei a técnica. E você vai repetir essa técnica durante o dia inteiro. E tu vas a repetir esta técnica durante o dia todo. E sabe o que é o melhor? E sabe o que é o melhor? É que você vai aprender a vender para recrutar. É que vas a aprender a vender para recrutar. Aí, criatura, vai ser top de luxo. Aí, criatura, será top de luxo. Vender para recrutar. O mês passado foram 11 como top que eu coloquei de clientes.
Vender para reclutar. En el último mes puse 11 paquetes top de clientes. Ah, esse mês já foram 4. Este mês já foram 4. E tem muitos que vão entrar. E há muitos que vão ingressar. Porque a melhor estratégia de se trabalhar é e de fazer acompanhamento. Porque a melhor estratégia de se trabalhar e de fazer um acompanhamento, um segmento, é simplesmente levando os benefícios dos nossos produtos para os nossos prospectos. Simplesmente levando os benefícios de nossos produtos para os prospectos. Vê aí a pergunta, as perguntas para poder a gente encerrar. Uhum. É, a pergunta é se a pessoa não pode sair de casa pela quarentena, tem alguma estratégia? Ah, vai precisar trabalhar pelo WhatsApp. Vai necessitar trabalhar por WhatsApp? É, primeiro faz a lista. Primeiro faz a lista. E você vai ter que aprender a trabalhar pelos status do WhatsApp. E vas a tener que aprender a trabalhar por los status de WhatsApp. De início, eu vou passar de forma bem rápida para que depois a gente utilize no próximo treinamento. Entendeu, Roberto? Uhum. Vou passar de maneira bem rápida para que depois podamos utilizar em o próximo treinamento. Deixa eu compartilhar aqui a minha tela para vocês verem. Vou compartilhar minha pantalla para que vocês vejam. Também te perguntaram se tu tem vendedores ou tu faz as vendas sozinho. Não, faz as vendas sozinho. E se pode vender por Facebook. Eu vou te colocar como host. Pode, tranquilo. Para que você consiga compartilhar a tela. Beleza. Ah, tô compartilhando já. Beleza. Vê só. Primeira postagem do dia. Primeira postagem do dia. É sempre dando bom dia com paisagens. Sempre dando buenos dias com paisagens. Olha a quantidade de pessoas que viram. Mira a quantidade de pessoas que miraram. Clientes. Cliente, muitos clientes. Que estão tudo vendo. Ó. Cliente. Ó. Todos os clientes. Ó. Cliente. Entendeu? Sim. Eles estão vendo tudo. Depois, um vídeo engraçado. Depois, um vídeo chistoso. Para quebrar o gelo. Para romper o gelo. Depois, aí entra realmente uma frase que já conduz para os produtos. Depois, ingressa uma frase que realmente vai conduzir para os produtos. Então, tá aqui, ó. Cliente, tô tudo vendo, ó. Muitos clientes mirando. E aí, eu entro com os produtos, ó. Já é foto de um, foto do outro, entendeu? E aí, eu coloquei isso aqui e eles estão lá, vendo, ó. Uhum. Então, eu pongo foto de produtos, depois uma capacitação e, mira, eles estão allá, seguindo-me, acompanhando-me. E aí, ó, mais o que eu... Aí outra capacitação. Aí outra capacitação. E aí eles estão aqui, ó. Cliente. E eles estão aí mirando. E aí eu venho aqui. Então, eu venho aqui. E aí eu vou e coloco. Ó. Depois que eu posto isso aí. Aí eu vou e coloco. De quanto em quanto tempo você faz os posts? De 2 em 2 horas. Ó. Carol? Aí eu venho um perfume. Vou e pongo. Pongo um perfume. Ele publica de 2 em 2 horas. O melhor perfume de atualidade. Aqui, ó. E aí é só esperar. Então, é apenas esperar
que eles aparecem. Que olha, eles aparecem. Ó, deixa eu ver aqui, peraí. Dá uma travadinha, essas bênçãos de Deus. Peraí. Ó. Aí, já. Em alguns segundos. E o que é que acontece, ó? O povo já começa. Quem? Italino e Clito. Em alguns segundos, as pessoas já começam a mirar. Já começa. Por quê? Todas as postagens. Porque todas as publicações que nós fazemos, que nós outras fazemos, nós ficamos logo no começo. Nós outros quedamos logo em el princípio. E aí as pessoas. Então as pessoas gostam de perder tempo. Gostam de perder tempo. Elas então se é para perder tempo. Então, se é para perder tempo, tem que olhar as suas postagens. Têm que mirar tuas publicações. E essas publicações precisam ter coerência. E essas publicações necessitam ter coerência. E para que eles consigam assistir os teus stories? E para que eles possam ver tuas histórias, tus status? Você precisa salvar o número deles e eles precisam ter o seu número salvo. Tu necessitas agregá-los e eles agregarem a ti em el teléfono. Para que e você tem que aumentar a sua audiência. Então tu tens que subir tua audiência. O Wellington perguntaram se é recomendável colocar os preços dos produtos nos status. Não. Não. Não se coloca. Não se põe preço de los produtos. É importante que se tenha o como é que eu posso dizer? Foi triste, eu esqueci. A curiosidade. É importante que as pessoas tenham a curiosidade. O que é que tenha a intriga? Que tenha a curiosidade. Ah, sim, foi triste, criatura. Então, isso aí. Deixa eu inventar de falar espanhol, vai, criatura, eu queria tanto. Ok. Wellington, eu só queria perguntar para ti se tem como dar alguma dica em questão de publicar no Facebook, né? O pessoal que está entrando novo, para não queimar a lista de contatos deles, tu sugeriria fazer uma página ou como que seria? É melhor fazer uma página para não estar publicando de forma avulsa e perder os contatos, tá ligado? Ok. Ele disse que se vas a publicar em Facebook, é melhor que hagas uma página aparte para não estar publicando de maneira avulsa e queimando os contatos de Facebook, os amigos de Facebook. Tanto porque não se pode fazer algo que não se tem habilidades. Até porque não se pode fazer algo que todavia não tem habilidades. E você pode queimar tudo e acabar estragando o negócio. Podes queimar todo e acabar ponendo tu negócio na basura. E depois você vai se perguntar, o porquê que ninguém se cadastra comigo? E depois vas a perguntar, por que nada se cadastra comigo, nada se registra comigo? Eu, infelizmente, no começo, acabei estragando com tudo. Eu, infelizmente, no princípio, acabei echando tudo a perder. Porque fiz tudo errado. Porque hice todo malo. É por isso que foi triste, criatura. Por isso que foi triste, criatura. Então, Roberto, eu acredito que essa galera... Então, Roberto, eu creio que estas pessoas, esta turma... Vão botar para quebrar no campo de batalha. Vão a poner para romper em el campo de batalha. Eu acredito que terão muitos, muitos VIP 600, muitos, muitos criaturas. Eu creio que terão muitíssimos VIP 600, muitas, muitas criaturas.
Só com essa técnica. Apenas com esta técnica. Será muito, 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 muito bueno. Será muitíssimo, muitíssimo, muito bueno. Ver todos, todos, todos crescendo, se desenvolvendo e todo mundo feliz. Mirar todos crescendo, se desarrollando e muitíssimo felizes, contentos. Com muito dinheiro no bolso, criatura. Com muito dinheiro em el bolsillo, criatura. E aí, Roberto, tamo junto, viu? Valeu, meu amigo. Gente, amigos que estão aqui, amigos do YouTube, amigos que estão aqui em nosso Telegram, queria agradecer aqui, em nome de nosso equipo para Wellington. Amigos, se hoje especificamente não foi falado sobre algum tema específico que te gostaria, amigos, não se preocupem. Não se preocupem, porque esta foi só a primeira capacitação de nosso equipo para as vendas, ok? Porque a venda é uma habilidade, e uma habilidade se constrói despacio, um passo de cada vez, e não de uma. O Wellington poderia se quedar aqui falando 5, 10, 15 horas sobre informações, mas vale muito mais uma gota de ação do que um oceano de teorias. Então, vamos começar por esta técnica, e passo a passo vamos desenvolver estas habilidades, passo a passo vamos capacitar-nos, passo a passo vocês vão aprender, e assim vamos trabalhar para que tu se converta em, para que tu logres quitar o rango, a posição de top ventas de Wellington em la convenção. Amigos, Wellington, eu tenho uma pergunta personal, nada me hizo esta pergunta aqui, em verdade, duas perguntas, ok? Para cerrarmos aqui o dia de hoje, esta capacitação que, a mi ver, está incrível. Eu não sei se tu que estás aqui também está enamorado dessa capacitação igual que eu, mas ponga aqui, eu quero saber se te gostou. Vamos fazer assim, se te gostou, meta 5 aqui neste chat para que o Wellington sepas que tu estás gostando, que hoje o Wellington está agregando conhecimento para ti, ok? Vocês que estão no YouTube também, que estão mirando o chat, há alguma pergunta do YouTube? Alguém do YouTube tem alguma pergunta para fazer para o Wellington? Essa é a hora, ou cale-se para sempre. Vou fazer minhas últimas duas perguntas. Então, Wellington, primeira pergunta. Primeira pergunta que eu vou te fazer aqui para terminarmos nossa capacitação é que muitas pessoas, muita gente, têm esta mentalidade de: ai, não há este produto. Eu vou segurar minha ativação até que eu tenha este produto. Que tu pensas sobre este tema? Agora eu vou falar em português para o Wellington, ok, amigos? Em português, Wellington. Muita gente, né, tem esse problema de ficar segurando a ativação porque não tem um produto específico que eles querem vender ou que eles têm facilidade de vender. E ficam segurando até ter o produto que eles querem. O que você pensa sobre isso? Vê só, é o seguinte. Quando você é empresário... Carol, nossa tradutora. Personas, é o seguinte. Quando tu eres empresário... Você vai conseguir vender o que você quiser. Tu vas a lograr a vender lo que tu quieras. Pelo fato de que é extremamente importante. Por el hecho de que es extremamente importante. Você trabalhar todos os dias, independente de produto ou qualquer outro tipo de coisa. Tu trabajares todos los días, independente de productos o cualquier otro tipo de cosa. Porque no momento que você agir... Porque no momento que tu acciones... Automaticamente, você vai conseguir lucrar dinheiro. Automaticamente, tu vas a lograr ter ganâncias. Então, se você não faz... não compra produtos porque não tem...
Então, se tu não haces, se tu não haces uma recompra porque não há. E tem outros produtos na franquia? E há outros produtos na franquia? E você não compra? E tu não compra? Você está literalmente travando o seu negócio. Tu estás literalmente bloqueando o teu negócio. E você não tem capacidade mental para crescer. E tu não tens capacidade mental para crescer. Eu acredito que você não quer. Eu creio que tu não queres. Travar o teu negócio. Bloquear teu negócio. Tanto porque você quer ser rico. Até porque tu queres ser rico. E quem quer ser rico não faz isso. E quem quer ser rico não faz isso. É, lá no começo da Rino, em 2015, da Rinode. Allá em el princípio, quando começou a Tinidê? É, em 2015, eu comecei, né? Eu empecé em 2015. É, muitas vezes estava faltando produto. Carol. Muitas vezes estavam faltando produto. E só tinha hot gel na franquia para fazer combo top. E só tinha feeling hot na franquia para fazer paquete top. Então, nós não pensávamos muito. Então, vocês não pensávamos muito. Era feito combo top só de hot gel. Hacíamos paquete top apenas de feeling hot. E a galera aprendia a vender só hot gel. E as pessoas aprendiam a vender feeling hot. O feeling hot é o gel de massagem caliente. E vendia muito, muito, muito. E vendia muito, muito, muito. Porque na mente dessas pessoas... Porque na cabeça, na mentalidade dessas pessoas... Só tinha aquilo e ela tinha que fazer dinheiro com aquilo mesmo. Só tinha aquilo e elas necessitavam fazer dinheiro com aquilo mesmo. Então não se bloqueie. Então não se bloqueie. Bote para quebrar no campo de batalha. Põe a romper com todo em el campo de batalha. É isso aí. É isto. Ok, graças, Wellington, por falar um pouquinho sobre isso. É algo que... Última pergunta que tem aqui, que surgiu 3 vezes. A última pergunta que temos aqui, que saiu 3 vezes em el chat. Wellington, o que tu pensa sobre esses grupos de venda? Se você acha que é interessante e como tirar proveito desses grupos. Vou traduzir agora. Wellington, o que tu pensas sobre as que é parte destes grupos de WhatsApp que manejam o tema de vendas, todos os tipos de temas de vendas? Como podemos sacar proveito destes grupos? Está contigo, criatura. O que seria esses grupos de vendas? Era onde tem muitas pessoas vendendo produtos, várias pessoas diversas? Tipo o grupo de venda que tem no, pelo que eu entendi na pergunta, do Facebook, que tem esses grupos que vendem de tudo. Ah, quero vender geladeira, quero fazer não sei o quê. Aí tem um grupo específico de venda, às vezes da cidade, às vezes da região. Eu tô ligado como é. Olha, é o seguinte, é uma ferramenta. É uma ferramenta. É uma ferramenta. E que você pode criar habilidades. E que puedes criar habilidades. E utilizar de uma forma que proporcione resultado. E que utilizes de uma maneira que proporcione resultado. Agora você só não pode depreciar o valor do produto. Agora o que não puedes é depreciar o valor do produto. É extremamente importante que venda o produto no valor normal de catálogo. É extremamente importante que vendas o produto em valor normal, a preço catálogo. Tanto porque os nossos produtos não merecem ser depreciados. Porque nossos produtos não merecem ser depreciados, vendidos abaixo do preço. São incríveis. São incríveis. Então, se você não tem capacidade para vender um produto no preço cheio...
Então, se tu não tens a capacidade de vender o produto em preço lleno, aprenda a fazer o negócio da forma correta. Aprenda a fazer o negócio da maneira correta. Beleza? Wellington, última. Oi. É a última pergunta, né? Que eu tinha duas perguntas, ok? Minha última pergunta, amigos, para terminarmos esta capacitação, delas duas perguntas que tinha, a última. Eu apuntei aqui, mira, amigos, eu estava apuntando tudo que o Wellington falou, ok? Então, deixa, antes de fazer a pergunta, quero fazer um check-up para mirar se eu apuntei tudo, ok? Vamos olhar. Antes de sair para vender como louco, conhecer o mapa de tu cidade, como funciona tu comércio de tu cidade, ir-se a donde está o dinheiro, donde o dinheiro circula, abordar o cliente com dois perfumes, um amadeirado e um frutal ou dulce, de preferência Empire ou Feeling Sexy, que são perfumes opostos, e que isso ajuda o cliente a mirar o olor distinto, e a ser abordagem. Com a pergunta número um, posso te deixar olhando, posso te deixar olhando melhor, algo assim? Mais perfumado. Perfumado, sim. Mais perfumado. Pergunta, é que eu escrevi em português, amigos. Estou fazendo a tradução enquanto falo para vocês. Pergunta número dois. Que perfume te gostou mais? Mais te gostou? Ok? Terceira pergunta. Estás de acordo comigo que tu mereces utilizar este perfume? Isto vai generar uma curiosidade em este cliente para perguntar quanto custa. E tu vas fazer contestar a ele com a quarta pergunta. Tu vas falar para ele com a quarta pergunta. Concorda, estás de acordo comigo que cabe em tu bolsillo? Isso vai fazer com que ele logre generar interesse de perguntar quanto custa. E tu vas falar, é solamente ou é apenas, e abras o preço. Se te contesta algo como é custoso, tu vas falar, caro é aquilo que não te serve. Ou caro em relação ou em comparado a quê? Apuntei tudo, anotei tudo certinho, Wellington? Sim, sim. Ok. Então, eu apuntei tudo corretamente. Então, agora é a minha segunda, a última pergunta que tenho para matar aqui esta capacitação, vale? Que eu queria te perguntar se você não tem como falar um pouquinho, bem rapidamente, para o pessoal, só para deixar aquele gostinho de quero mais para o próximo evento, sobre um pouco sobre os 3Rs, né? Porque isso foi o que fez uma grande diferença para a minha equipe no Brasil, né? Aquela que você fez aquela capacitação naquela vez, né? E eu acho que isso ajudaria muito o pessoal a entender isso aqui, né? Do mapa da cidade. Então, agora, antes de você responder, deixa eu falar aqui em espanhol, pessoal. O pessoal perguntou também sobre indicação, desculpa, Roberto, é sobre indicação de perfume de mulher. Qual que sugeriria? Quais são os perfumes que tem aí de feminino? Tem Feeling, tem todos os Graces, tem Lézer. O Grace La Rose. Uhum. E o Feeling. Okay. São os dois opostos. Grace feeling, La Rose e Feeling. Dourado ou Feeling Sexy? Dourado, dourado. Ok. El Feeling dourado com el Grace La Rosa. É, e ele pode também contrapor também com tanto o Grace Midnight e o Grace La Rose. Também pode ser el Grace Midnight e el Grace La Rose. Ok. Então, resuelto. Traduzir aqui para as pessoas a pergunta que te hizo para terminarmos nossa reunião. A segunda pergunta que hizo, amigos, para Wellington, é que se Wellington tem como falar de maneira muito rapidamente sobre os 3 R's de la venta, que é rotina, rota e. Qual é o terceiro, Wellington? É rotina, rota? Rota, rotina e roteiro. Roteiro. Então, vocês falar rapidamente um pouquinho sobre isso. Há uma capacitação específica para que tu compreendas isso, mas eu creio que é algo que pode ser interessante vocês saberem para mapearem as áreas que vão ser o trabalho de vocês. Então, por isso, pedi que o Wellington compartilhe um pouquinho rapidamente com vocês. Então, só para a gente terminar, Wellington, vamos nessa.
Quando vocês forem, antes de vocês for para o campo de batalha... Antes que vocês vayan al campo de batalha... É extremamente importante que você elabore uma rota. É extremamente importante que tu elabores uma ruta. Para que você não consiga, você não perca tempo de ir para um bairro e ao mesmo tempo já ter que ir para outro. Para que não percas tu tempo de ter que ir a uma colônia e depois ir a outra. E por conta do trânsito e também por algumas questões que provavelmente vão acontecer. Por el tema del tránsito, del tráfico y también de algunas cuestiones que también pueden pasar. Y atrapalhar o teu negócio. Y romper con tu negocio. Y os teus resultados. Y tus resultados. Y toda a questão da rota, ela precisa ser feita toda semana. Toda la cuestión de la ruta necesita ser hecha toda la semana. Toda semana você vai precisar passar pelos mesmos locais naquele dia. Toda a semana necessitarás passar por los mismos locales en aquel día. Para que você consiga elaborar uma rotina. Para que consigas elaborar una rutina. E a rotina é exatamente o que acontece. E la rutina es lo que pasa. Você entra em rapó com seu cliente. Tu ingressas com esta conexão com tu cliente. E ele vai, vai gerar um costume de toda semana, naquele dia, te pagar. E ele vai generar este costume de todo el dia, todo aquele dia de las semanas que te vai pagar. E também que você vai levar sempre um produto diferente. E também que sempre vas a levar um produto diferente. E o roteiro? E a ruta? Roteiro é a mesma coisa? E rota? El roteiro, não sei como é a palavra, é assim mesmo? Roteiro? Pode ser. Não? Julián, como disse... O roteiro, ele se dá no percurso. El roteiro se dá em el percurso. No percurso que você vai fazer de cliente para cliente. Em el percurso que vas a hacer de cliente para cliente. E você vai precisar criar habilidades para identificar quais as necessidades do cliente. E vas a necessitar habilidades para identificar quais as necessidades do cliente. E diante disso... Diante disso? Você vai começar a obter... Tu vas a começar a obter... Muitos resultados... Muitíssimos resultados... Pelo fato de que você está seguindo as regras... que são necessárias para obter esses resultados. Por el hecho de que está seguindo as regras necessárias para obter estes resultados. Aprenda que vendas... Aprenda que vendas... É extremamente... É extremamente... Disciplina. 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 Fazer as mesmas coisas sempre. Disciplina. Fazer as mesmas coisas sempre. E isso você vai criando habilidades. E com isso vas a criar habilidades. E pegar prática. E agarrar prática. Dessa forma, tudo vai ficar melhor para você. Desta maneira, tudo vai quedar melhor para ti. O importante agora é você focar em vender apenas um perfume por dia. O importante agora é que te enfoques a vender al menos um perfume al dia. Não vai para casa antes de vender um perfume por dia. Não vá para tu casa antes de vender um perfume al dia. E o tempo que você vai dedicar com a venda?
E o tempo que te vas a dedicar com a venda? É o mesmo propósito que você vai colocar dentro das metas. É o mesmo propósito que vas a poner dentro das metas. Isso. Se a sua meta é vender um perfume por dia. Isso. Se tu meta é vender um perfume ao dia. Bateu a tua meta, bota para quebrar para cadastrar. Chegou a tua meta, empieza a trabalhar para registrar pessoas. Dessa forma. Rede. Desta maneira. Dessa forma, tudo vai caminhar com os dois remos. Desta maneira, vas a caminhar com os dois remos, tanto da venda como da rede. E tudo vai crescer e você vai prosperar. Todo vai crescer e tu vas a prosperar. Criatura está cansada. Amigos, deixa-me somente explicar os três R's, é que as pessoas não lograram compreender a diferença de ruta e roteiro. Então, deixa-me explicar para vocês. A ruta é, por exemplo, tu definir, por exemplo, lunes, eu vou trabalhar em esta quadra. E esta quadra. Esta é tua ruta. Tu vais a ser lunes, esta ruta. Esta quadra. Martes, tu vais a ser. Tu vais a não sei. A la igreja, ao supermercado, ou seja, tu haces uma ruta. Lo roteiro é a maneira como tu haces. Por exemplo, eu vou primeiro, eu empiezo por lunes, eu necessito fazer, eu estou aqui, lunes é o dia que eu vou a la igreja e a este mercado e a este lugar. Pero o roteiro seria como a ordem em que tu vas a hacer as coisas. Primeiro eu vou a la igreja, depois a este, e depois a este, e depois a este. E a rotina seria o hábito de fazer isso. Se me explico os três R's, está claro agora a diferença entre os três R's? A ruta é os lugares que tu vais e em os dias em que tu vais. Roteiro é em que sequência tu vais. E rotina é o hábito de generar continuidade a ruta e roteiro. Ok? Todos entenderam agora a diferença de los tres R's? É isso aí, criatura. Foi triste. Perfeito, irmãos. Perfeito, irmãos. Agora sim, não há mais perguntas. Terminamos a capacitação de hoje. Se tens alguma dúvida, se tens alguma pergunta, apuntem para a próxima capacitação. Graças, meu amigo Wellington, por estar aqui conosco. Muitas graças. Tenho uma sugerência, Roberto. Tenho uma sugestão. Vou falar primeiro em português para que o Wellington possa entender. Depois eu vou traduzir. Roberto, Wellington, tenho uma sugestão aqui. Já pensando no próximo mês. O Wellington desafiou o povo. Vamos botar esse povo para cumprir a meta. E no próximo mês, caso eles tenham dúvida, eles já trazem essas dúvidas já para o próximo treinamento. O que vocês acham? Oi, tô ouvindo, não, pode ser, de boa, criatura. Perguntando sua opinião, meu amigo, você que é o faixa preta da parada. No caso, eu estipular uma meta para que a galera consiga obter para ter a capacitação? Sim. Não, a gente já, assim, a meta em si, eu acho que... Nesse primeiro momento, eu acho que não seria o ideal a gente colocar meta, né? Eu acho que assim, deixa o pessoal desenvolver o que você pratica, a gente conversou hoje, e eles possam trazer as dúvidas e tirar, entendeu? No próximo treinamento, aí a gente sobe a régua lá em cima. Pronto, ótimo, perfeito, a gente faz. Entendeu? Que aí já vai ter, teoricamente, duas exposições. Com certeza. Eu acredito que é o seguinte... Se todos fizerem essa simples meta de vender apenas um perfume por dia, eu acredito que o VIP 600 ele vai ser uma régua bem massa para que todos consigam agir e conseguir. Legal. Então... Para ser VIP 600, precisa vender quanto? Aí. Cara, é mais ou menos o mesmo do Brasil com 20% de acréscimo, né? Porque é mais ou menos isso. Então ok. Não, VIP 600 aqui dá tipo R$ 1.100, né?
como se fosse tipo 1.300, 1.400, dependendo. Ah, então dá para vender um perfume por dia. Então, se vender um perfume por dia, consegue fazer o VIP, VIP 600, não é isso? Consegue. Uhum. Ah, então... Ah, meu velho, então o negócio puxa. Oxi, dá para desenrolar, criatura. Ok. Nossa, essa hora sim, vamos traduzir. A hora que já estamos de acordo, já ponemos as metas e os objetivos, Carolina vai traduzir tudo que hablamos aqui. Em próximo treinamento, vai participar apenas os VIP 600. Pero... ¿Por qué solo los VIP 600? Porque si todos ponerem la acción de los enseñamientos de Wellington aquí hoy, llegamos a la conclusión de que VIP 600 va a se quedar poco, porque una fragrancia por día, ¿ok? Va a generar mucho más do que los 600 puntos, ¿ok? Entonces... Mis queridos amigos, la próxima, no próximo treinamento com o Wellington, ok? Vamos subir o objetivo, porque depois desta capacitação, tu tens ferramentas e informações que vão te apoiar a chegar a este objetivo de VIP 600. E muito são, mais. São mais ou menos 15 perfumes, Rodrigo. Ok. 15 perfumes VIP 600. Mira, okay. Eu estou fazendo uma conta, amigo. Mira, eu estou fazendo uma conta. Uma fragrância ao dia, começando hoje, começando amanhã, tu logras a ser mais de 900 pontos até o final do mês. Qual é a ideia, amigos? É que vocês trabalhem para praticar a estratégia e as ensinanças de Wellington, que nos compartilhou hoje, para que na próxima capacitação já pensemos na capacitação por las dúvidas, por las perguntas. Qual foi as dificuldades que vocês tiveram para aplicar as técnicas ou para cobrar o dinheiro ou para ensinar o produto? Já vamos pensar por las dúvidas e depois seguir para o próximo tema. Se é a estratégia de vender outros produtos ou o que seja, vamos mirar qual vai ser o próximo tema. Pero a ideia é que sempre vamos pensar na próxima capacitação com as dúvidas da prática da estratégia que o Elton nos ensina e o dia de hoje. Porque assim tu vais lograr se desarrollar, ok? Então, vocês logramos aqui concluir, Job, irmão, cara e Wellington, agora em estes últimos minutos, que se tu haces o que o Wellington te ensinou agora, só uma fragrância ao dia, em los próximos dias tu tens como fazer mais de 900 pontos de maneira tranquila. Então, tu tens uma margem de erro, ok? Para fazer tranquilamente isso. Muitos de vocês já estão com mais de 1.000 pontos aqui, outros já estão muito cerca do VIP 600. Então, já estamos falando de pouco mais de 1, 2, 3 perfumes até final do mês. Mas o que é importante aqui é praticar o que o Elton está nos ensinando. Porque, como o Elton falou desde o início, isso é ação, não é teoria. Tu tens que ter teoria para poder aplicar, mas para tu aprender, tu necessitas praticar, poner ação. E é assim que vamos fazer. Vale? Estamos de acordo aqui todos? Muito bem, meus amigos. Então, está aí o objetivo. Vamos todos trabalhar para lograr esta meta de vendas. Sim? Depois desta capacitação que foi impressionante, que creio que todos têm as armas necessárias para lograr. Bem? Eu quero aqui felicitar e agradecer muitíssimo por tu tempo, meu querido amigo Wellington, sim, um grande líder de Brasil, uma pessoa que está aí para ensinar por no exemplo o que faz. Muitíssimas graças, ok, por tu tempo, ok, uma vez mais, em nome de toda a equipe internacional de Manuel Moraes, te agradecemos muitíssimo. Ok, é apenas o primeiro treinamento de muitos que aún vamos fazer. E eu mal puedo esperar quando a pandemia se passar, e o Wellington ir aí em México a treinar todos nós outros personalmente. Pero para isso, vocês têm que poner ação, amigos. Ok? Gratidão aí a todos que tiveram presentes, né? Parabéns, né? Primeiro, parabéns a todos.
Felicitações a todos que estão aqui primeiro. Ou podemos ser melhor, Wellington. Imagina ter em el próximo cruzeiro de Atinidê fazermos uma capacitação para os que lograrem ganhar o cruzeiro em la jacuzzi del cruzeiro. Todos nós outros em la jacuzzi ou em la piscina de Atinidê, tomando uma cerveja, um champanhe, um vinho, e o Wellington nos passando informações, capacitações, né? Uma caipirinha! Vocês uma capacitação de alto nível, não? Caipirinha, caipirinha! Top de luz, criatura. Isso aí, de certeza. Boa noite, buenas noches, amigos. Muito buenas noches. Vamos fazer este negócio este mês, agosto top, vale? Bye, bye. Tamo junto. Valeu. Graças. Felicitações a todos que se capacitaram para estar acá. É, Rodrigo, você que é o anfitrião, você que tem que fechar a sala. Espera aí que eu estou fechando o YouTube aqui primeiro. Bem, meus amigos, vamos aproveitar enquanto o Rodrigo termina de cerrar o YouTube, termina de cerrar aqui a gravação. Amigos, eu vou fazer uma votação em nosso grupo, ok? E eu quero que vocês me compartam a opinião sincera de vocês sobre esta votação, porque isso vai determinar o futuro de nosso sistema de capacitação de vendas. E necessito a opinião de vocês, vale? Vocês mirem os grupos amanhã, ok? Vocês sabem de qual grupo estou falando. Mirem este grupo e deem a opinião de vocês sincera. E vamos praticar.